Olá, antigos mobilistas, mais uma vez, Maresi Júnior apresentando um vídeo aqui no canal Classic Car Brasil para vocês. E hoje venho com um vídeo de apresentação de venda de um Versailles 1991-92, isso mesmo, Versailles guia desse ano, raríssimo, porque é um dos primeiros a serem fabricados. Então já peço seu like, que você comente no vídeo o que você achou e principalmente inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para você estar recebendo as notificações aqui da Classic Car Brasil. Valeu? Vamos lá ver o carro? Pessoal, esse é o Versailles guia que está disponível à venda aqui na Classic Car Brasil. Veículo que já foi feito alguns retoques, algumas partes ainda são originais dele, outras partes já foram retocadas. Como vocês podem ver aqui, ó, tem um desbotadinho, que é lateral original. Aqui também tem um queimadinho, lateral original. Também capô já foi pintado, teto ainda original. Tampa traseira já foi pintada. Carro bem, assim, honesto, né? Vamos falar, não é um carro perfeito, magnífico de... Nossa, que carro espetacular, mas é um carro que hoje em dia já não se vê mais por aí nessa qualidade de carro. Eu acho que essa lateral tem algum retoquinho também, tá? Eu não consegui ver exatamente, mas creio eu que sim. O que eu consegui enxergar que foi a tampa traseira, foi pintado, o teto foi pintado, o capô foi pintado, o teto original e essa lateral original. Eu consegui enxergar isso, tá? O carro selado, bom de frente, bom de traseira. Vou estar mostrando ele aqui para vocês detalhadamente aqui no canal, tá? Como vocês podem ver, ó, ele ainda possui os selinhos aqui do para-brisa. Esse aqui eu acho que é um colocado recentemente aqui, ou não sei, tá muito novo para ser verdade. Agora esse aqui já tá com cara de ser original, tá? Carro guia, duas portas, a cor preta, preto liso, não é preto metálico. Câmbio automático 2.0 com ar, tá? Vou mostrar aqui para vocês, como eu disse, automático, rara essa configuração. Difícil ver um Versailles guia duas portas, né? Ele tem a tapeçaria toda original. Provavelmente essa tapeçaria já foi desmontada para lavar, tá, pessoal? Mas ela é toda original. A gente vê que tem alguma coisinha fora do lugar, alguma costura, pelo fato do cara ter desmontado já e lavado. Mas tá muito bonito o carro, com a apresentação incrível, tá? Aí o painel dele aí, ó. Um volante em excelente estado. Quilometragem original 148 mil quilômetros. Funciona tudo os instrumentos dele, eu acabei de testar vindo aqui para gravar o vídeo para vocês. Esse rádio é Ford original, só não sei dizer se é original do Versailles ou não. Eu lembro que minha mãe tinha um Fiesta na década de 90 e era esse rádio, então assim, esse carro 91-92 pode ser que seja, mas pode ser que não. Retrovisores elétricos funcionando e vidros elétricos também funcionando. Ele tem ar-condicionado e também está gelando, tá? O câmbio, motor, suspensão, freio em excelente estado, a toda a prova, o veículo tá excelente, eu andei com o carro tá uma delícia mesmo, tá? E aí, pessoal, ele tem aqui, ó, manualzinho, vou mostrar pra vocês aqui. Mostrar aqui. Ô, Juliano, dá uma mão aqui pra mim. Aqui, ó, manualzinho, tá? Aqui, ó, manual do proprietário. Tem aqui uma, aonde ele foi tirado, que é na Multivel, né? Que tá aqui, ó, escrito aqui, ó, em Vacaria, Rio Grande do Sul, Multivel, Comércio de Veículos. Tem aqui a chave do carro quando ele tirou, um esqueminha elétrico. Tem vários documentos antigos aqui ainda, bastante documentos, se não me engano, de 2005 para frente, tá? Aqui o lembrete de manutenção periódica, algumas coisas aqui, e o manualzinho do proprietário aqui, que quem tirou zero. Pelo que eu vi nos documentos, ele teve três donos, tá, pessoal? Um veículo com três donos aí, carro muito bom mesmo, com bastante procedência. E aí, pessoal, ó, aqui vou mostrar para vocês as rodinhas dele aqui, ó. Perfeitas, com quatro pneus zerado, tá? Aí, ó, rodas reformadinhas, com quatro pneus novos aí, ó. Para-choque também perfeito, com frizinho zerado aí. Não sei se foi trocado, provavelmente, esse friso, né?
Pra quem quer relembrar a época aí que o pai, a mãe, o tio tinha um Versalles, esse é o carro. E aí uma curiosidade, Juliano, abre o capô pra nós aqui. Vou mostrar a mecânica pra vocês. Eu até fiquei meio assim, depois fui pesquisar a história, realmente é verdade. Como ele é o 91-92, é o primeiro, gente, ele é carburador ainda. O motor é o famoso AP, né, da Auto Latina. E ele ainda é carburador. Deixa eu abrir aqui. Aí, ó. Segurar aqui. Pera lá. Pessoal, o motor dele ainda é carburado, ó. E aí eu pesquisei pra ver, eu falei, não, esse aqui tem que ser injetado. Não, é carburado mesmo, original. Tem a tampa da Ford, né, que essa é da Auto Latina, né, que faziam muita coisa do Santana, era do Santana aqui, né, que é a mecânica, a maçaneta, o câmbio ali, a alavanca de câmbio, muita coisa, suspensão, freio, a carroceria é Volkswagen aí, né, praticamente, né, Santana e Versalles é quase tudo igual. Então é uma época que surgiu aí do país que teve que eles tentaram unificar tudo pra ficar tudo muito bem feito, né, tudo junto, né, não muito bem feito, tudo unificar tudo pra baratear o negócio, né, acabou não dando certo. Funciona pra nós escutar o barulho do motor, Juliano? Aí, motorzinho. Não fuma, não bate, não raja. Frente, ó, selada, tá? Aí, ó. Auto Latina Brasil, ó. Que eu tava falando aqui, ó. Avenida Carlos Pedroso. Então, Auto Latina, fabricado pela Auto Latina. Frentinha selada. Carrinho, excelente. Dá uma aceleradinha aí, Juliano. Aí, ó, não fumaciou nada. É isso, pode desligar. Então, pessoal, veículo está à venda na Classic Car Brasil, pode ser seu. Você que quer relembrar a mamãe e o papai que tinha um Versalles aí, em excelente estado, esse é o carro. Com 140 e poucos mil quilômetros originais, câmbio automático argelano, guia de documento, tá? Isso é muito importante. E 91-92, que é a primeira fase aí, carro carburado, tá bom, pessoal? Então, pode ser seu por quanto? R$28.500. Aceitamos uma contra-oferta à vista ou podemos analisar uma hipótese de parcelamento e uma troca até metade do valor. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos que viram o vídeo, ficaram até o final pela sua audiência. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui! Bom, pessoal, peguei o Versalles aqui para andar na estrada um pouquinho e aí, no caminho, resolvi ir com ele, ó. Marcando o horário certo aqui no painel, às 3 horas, reloginho digital, conta giro funcionando, quilometragem original 148 mil, ele tem um toca-fita Ford original, creio que eu pelo ano dele deve ser esse toca-fita mesmo. Eu lembro que minha mãe tinha um Fiesta perto desses anos aqui, era esse toca-fita aqui, agora eu não recordo se é esse ou não. Então quem conhecer do grupo aí, do canal, dá um alô pra gente aí se esse rádio é o certo ou não. Tem um ar-condicionado aqui da igual a da linha Vox, né? Por causa da Auto Latina, né? Usavam algumas peças iguais, assim como a mecânica P, né, do carro. O console aqui automático também é igual. Vou ligar o ar aqui pra ver se tá gelando. Eu liguei aqui agora. Vamos ver se ele gela. Carro bem macio, bem gostoso. Câmbio trocando as marchas assim praticamente sem sentir nada. Volante em excelente estado aí, ó. Sem estar comido, fudido. Painel também sem trinca nenhuma. Carro bem legal, gente. Carro bem legal mesmo. Ó, o ar já tá gelando legal aqui, ó. Então o ar-condicionado está gelando mesmo. Vidros elétricos também, ó. Funcionam perfeitamente. Precisei frear com um pouco mais de força aqui agora. Freou legal. Ó, luz do reservatório, ó. Eu ia abastecer ele, acabei não abastecendo para ver se ele acender essa luz, ó. Agora já apagou, porque eu dei uma freadinha e ela acendeu. Então a luz da reserva está funcionando. Olha lá, acendeu de novo. Luz da reserva funcionando. O carro tá bem legal, gente. Carro bem, bem honesto, assim, bem, bem bacana. Ó, o console tá perfeito, ó. Não tem trinca, não tem quebrado. Marca que já foi tirado, estourado, nada. E agora eu vou pegar. Eu peguei aqui a marginal aqui para sair da cidade, né? Sentido da pista. Agora eu vou pegar sentido rodovia aqui, dar um 100 por hora pra gente ver como é que ele vai se portar na pista. Mas tá bem legal, gente. O câmbio tá bem gostoso aqui. O painel funcionando tudo certinho. Painel eletrônico, né? Vamos ver aqui, ó. Agora a gente começa a dar uma...
Legal. Tá bem gostoso a troca de marchas dele. A gente quase não sente, tá? Aí, ó. Estamos a 60 por hora. Bem legal, ó, 110 por hora, tô com o pé na casquinha aqui do acelerador, sem afundar o pé, 120, tranquilo, bem estável, bem firme, carro com, assim, bem estruturado, assim, você vê que ele não tá vibrando o volante, não tá passarinhando nada, ó, tirando as mãos do volante, ele mantém reto, ó, sem as duas mãos, uma tá no celular, outra tá aqui, vocês estão vendo no vídeo. Carro bem legal, gente, mas muito legal mesmo. É isso aí. Aprovado a digeribilidade e a estrada dele. O que ele tem um pouquinho é um pouquinho que tá entrando um pouquinho de vento pela ventarola dele. Vocês devem estar escutando no vídeo aí. Vamos dar uma freada legal nele aqui para fazer o retorno. Ver como é que tá o freio dele. Bacana, ó, segurei bem o freio, ó. Durou legal. Show de bola. O ar gelou bem também. Vamos desligar o ar aqui agora. Pra vocês escutarem um pouco do barulho do carro mesmo. Ele entra um pouquinho de vento pela ventarola. Mas é normal, esses carros mais antigos aí é difícil. A borracha tá em excelente estado ainda, né? É, já trocou de marcha, nem senti. O rádio aqui, ó, ele tem uma antena elétrica, ó. Antena funcionando e o rádio também, ó. Show de bola, o rádio funcionando com sua devida antena elétrica funcionando também. Desligar aqui, ó, a antena desce. Bacana, show de bola.